Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa para mais um vlog, não esquece de deixar o joinha agora. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo, ó, para fazer parte da nossa família. Hoje é um vlog muito abençoado, como todos os outros, né? Vou compartilhar com você uma receitinha de torta de frango. Que mais? É que eu tô gravando a entrada. Que eu já gravei um monte de coisa hoje. Ah, tem máscara que a gente comprou porque a gente tava sem máscara. Nossas máscaras já é de um ano, do ano passado, que já tinha comprado. E já estão velhas. E agora aqui no condomínio só pode sair de máscara. Não pode sair fora sem máscara. Então, os meninos não tinham máscara e a gente fez essa comprinha. Compramos máscara, uma pra cada. Falta só a do Luigi, que não tinha máscara infantil. Eu também acho que ele não sai de casa, né? Então, não tem pro Luigi. E outra coisa, a gente vai fazer hoje uma caneca mágica, uma caneca diferente. Já compartilhei com você a caneca com QR Code, no vlog passado. E hoje vamos fazer uma encomenda de uma caneca mágica, uma caneca preta. Quando você bota o café quente ou o leite quente, ela aparece a imagem automaticamente, tipo assim, é uma caneca mágica. Então bora para esse vlog. Se você gosta desse tipo de vlog, já deixa o joinha, se inscreve no canal e agora bora. Cuida! Vamos lá, amiga. Essa dica aqui é pra você que não tem impressora em casa, ou não tem papel, não tem tinta. Vamos supor que você não tem impressora em casa e você quer fazer sua lembrancinha. Essa imagem aqui vai estar disponível no link que eu deixei na descrição do vídeo. Você vai fazer, pode ser na TV, tá? Você vai na TV e coloca a imagem. Se você... Por exemplo, tá vendo aqui, ó, essa imagem aqui, para, Luiz, essa imagem aqui. Tu dá pause na TV, pode ser na TV ou pode ser no computador, ou até pelo celular. Você vai botar a folha, segura aí, Belinha, vai. Ó, você vai botar a folha e você consegue fazer o desenho. Tô fazendo meio errado porque eu tô segurando o celular, ó. Uau, Luiz! Olha só, quando eu não tinha... Quando eu não tinha impressora, eu já fiz muito isso. Ó. Tô fazendo aqui rapidinho, o Luiz já tá aqui alegre, ele tá vendo o desenho. Então você vai poder fazer sua lembrancinha pro seu filho, pra sua filha, pro seu sobrinho, pro seu neto. Mesmo que você não tenha impressora. Quando for fazer, faz com calma, ó. Dá pra fazer todos os detalhes. Tô só mostrando pra você aqui a ideia. Ó, quando eu tiro,
É porque eu fiz torto, tá? Tô segurando só com a mão e tudo. Mas essa imagem aqui vai estar pra você na descrição desse vídeo. Uau. Vou deixar o link para baixar. Uau. Ou então você pode agora, ó, dar pausa nesse vídeo e já fazer o molde da sua ovelhinha aí na sua casa. E vai ficar lindo, sua criança, seu filho vai amar essa lembrancinha. Agora vamos continuar o vídeo. Cuida! Tati! Hoje está mostrando as máscaras novas. Cadê? Uou, aqui! Aqui! Vamos pra casa. Essa torrada aqui bem aleatória que nós estávamos tomando café. Pronto? Olha da Belinha. E o Luigi? Acabou. Acabou. Olha aí, amiga, essa aqui é uma caneca mágica. Ela fica com as fotos, mas que fotos lindas, né? Quando ela passar a quintura, que ela saiu agora da máquina, ela vai ficar toda preta. Ela só fica com as fotos quando a pessoa for tomar café ou for tomar um leite quente. É por isso que ela é mágica, porque ela, a imagem só aparece quando você coloca um líquido quente. Quando ela esquentar, quando ela esfriar, eu te mostro como é que ela vai ficar sem as fotos. Já já eu volto. Cadê o Luigi? Cadê o Luigi? Hã? Vai arrumar as roupas aí, é? Vai arrumar as roupas? Vai? Arrume as roupas. Quer o celular? Quarto limpo. Roupas organizadas, olha só, arrumei tudo. Eu não gravei porque o celular tá com pouca memória. O meu celular, quando ele faz um ano de vida, ele faz uma festa. A memória dele vai-se embora. Mas arrumei todas as roupas. Daquele jeitinho que eu já mostrei em outros vlogs. Essas caixas são a realização de um sonho. Quem me conhece aqui há muito tempo no canal sabe o quanto eu sonhei pedir a Deus essas caixas. A gente tem comprado. A gente comprou primeiro, acho que foi 3, depois compramos mais uma. Agora, por último, compramos essa daqui. E tem uma menorzinha que eu coloco coisas dentro. Tá aqui dentro, ó. Essa aqui é menorzinha. É muito bom pra... Ó, aqui também tá arrumado. Só um travesseiro aqui que o outro eu coloquei pra lavar. Eu não coloco na cama não, porque o Luigi bagunça tudo. Então, essas caixas, elas são muito, muito, muito boas pra arrumar a guarda-roupa. Porque você arruma, não tá focando. Peraí. Pronto. Você arruma e fica tudo no lugar. E tipo assim, no dia que não tiver arrumado, não dá nem pra perceber, porque tá dentro da caixa. Aí ninguém vê a bagunça, né, ó. E o espaço que ela sobra, ó. Porque quando eram as roupas dobradas, usava todos esses espaços. Agora, ó, ali fica os lençóis que a gente dorme. Aqui são roupas, peças íntimas, roupas do Luigi. Então, cabe tudo aqui dentro. Fica muito bom, ó. Falta ainda pra completar 3. Aí, se eu completar as 3, eu coloco roupa da Bella e do Berg. A gente tem roupas necessárias, não temos muitas roupas. Então, tudo cabe direitinho nesse guarda-roupa aqui, ó. Ele é de 6 portas. Aqui fica roupas sociais, meus vestidos. Aqui ficam os cobertores maiores. Ali fica só um sapato do Luiz que ainda tá grande no pé dele. Então, a gente tem bastante espaço. Porque a gente não tem roupa demais. Ó, ali fica os meus paninhos de cozinha. Aqui fica livros, cadernos, coisas minhas, agendas antigas que eu gosto de guardar.
Mesmo que Isaías queira jogar fora, eu guardo aqui. E tem uma caixinha aqui dentro, tem umas coisas, cartinhas de amigas aqui do canal. E ficou assim, ó, ali em cima tá assim, meus cremes, ali tem uma toalha secando. Aqui é a roupa suja que eu tirei agora, eu vou varrer o quarto ainda. Aqui é a roupa do Luigi, que eu vou banhar ele, já deixei a roupinha dele aqui. E vou aparecer aqui pra finalizar o vlog, peraí. Eu nem sei como tá esse vlog, eu comecei domingo e hoje já é terça-feira. O Isaías não tá em casa, ele foi comprar umas folhas. Eu peguei uma encomenda de bombons, aqueles bombons que eu já gravei em outro vlog bem no começo dos trabalhos, uns bombonzinhos personalizados. Quando eu fizer, eu gravo o vlog, tá? E ele foi comprar os papéis pra gente começar a fabricar. E foi comprar também cartucho, cartucho não, tinta pra colocar na impressora, pra poder imprimir os papéis dos bombons, né? E eu tô aqui em casa, tava organizando o quarto, agora eu vou pra cozinha fazer o almoço. Mas vou finalizar o vlog por aqui porque tá cheio o celular já, então. Então eu vou editar esse vlog, posto no canal, hoje é terça, né, como eu falei. Eu comentei que ia falar sobre a Páscoa, tô com tudo organizado, tudo no ponto aqui. Só que eu não tive memória no celular pra gravar. Então eu vou liberar hoje e amanhã, quarta-feira, vai ser o vídeo da Páscoa, tá bom? As lembrancinhas da Páscoa, sobre como vai ser a festinha da Páscoa na sua casa, aqui na nossa casa. Então eu não esqueci, tá? Vai ter o vídeo. Eu prometi que ia ser na segunda, mas vai ficar pra quarta-feira. Mas vai estar aqui no canal, então fica por aqui.